Bonecas, tudo bem? É, graças a Deus. Então, hoje é aniversário da minha filha mais velha, 26 anos. Aí eu vou comprar uma lembrancinha para ela. Espero que vocês gostem, ó. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação, tá, gente? Não se esquece de deixar o like, tá? Porque às vezes a gente assiste e acaba esquecendo de deixar o like. Tem que deixar para estar me ajudando, tá? Eu agradeço, tem gente nova no canal. Deus abençoe vocês, tá bom, gente? Tudo de bom mesmo, tá? Muito obrigada mesmo, tá? Que Deus abençoe, tá? E é isso. Aí eu vou lá comprar, tá? Uma lembrancinha, espero que ela goste. Tchau. Beijo. 2000 anos depois. Cheguei. Vou mostrar pra vocês, tá, gente? Deixa eu abaixar aqui. Ó. Tchan, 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 tchan. Um escorredor significa o quê? Ela vai ter que fazer macarrão quando eu for lá. Escorredor. Comprei mais um escorredor de quê? De arroz. Pra quê? Pra ela fazer arroz. Quando eu for. Ó. Escorredor. Para não falar que não fez comida, porque não tinha como fazer. Porta tempero. Ó, esse. Esse pequeno, olha que graça. Comprei três, ó. Três pequenos. Ó. Aí põe aqui, ó. Ó. Aí fica assim, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Olha que graça, ó. Não coisa. Tá vendo? Colorau, tempero baiano, açafrão, pode ser, e aqui ela pode colocar louro, o que ela quiser. Peguei esse tapete. Pra pôr na cozinha. Peguei. Ó, dois. Três. Vou dar uma passada bonitinha. Pra quê? Pra não falar que não secou os pratos porque não tinha pano. Eita. Peguei uma, duas. Três, quatro, quatro fronhas e esse jogo de lençol que vem com e é para cama queen. Vendo? Não vou abrir tudo, senão vai ficar uma bagunça e eu não vou conseguir arrumar. Ó, só pra vocês verem que lindo, né? Tá vendo? Depois eu arrumo. Peguei um
garrafa de café. Para não falar que não fez café porque não tinha garrafa. Então é isso, gente. Porque ela hoje está fazendo 26 anos. 26. Entendeu? É que elas não gostam de aparecer. Não é o que é. Elas não gostam, tá, gente? Aí só quem aparece é eu e a Cristal de vez em quando. Então é isso. Espero que vocês gostem. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. E ó. Beijo. Essa aqui, essa é a minha marca, o coraçãozinho, tá, gente? Ó. Tá bom? Beijo, fica com Deus.